Inspetoria Regional do Médio Jaguaribe do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Ceará agora está denominada Engenheiro Agrônomo Carlos Roberto Costa. A iniciativa foi do presidente do CREA Ceará, Engenheiro Civil Vitor César da Fora Pinto, que está ao nosso lado. Doutor Vitor, por que a escolha do Dr. Carlos Roberto para homenagear esta inspetoria? Bom, na atual gestão, nós inovamos homenageando, dando espaço, nome de espaço físico de nossos colegas das diversas modalidades profissionais registradas no âmbito do CREA Ceará, que deixaram um legado, um exemplo de profissão, como profissional, exemplo de trabalho, de dignidade e que contribuíram muito para o desenvolvimento da área tecnológica, para o desenvolvimento do nosso estado e, por consequência, colaboraram em muito para o engrandecimento do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do nosso estado. E, a exemplo das outras homenagens, essa foi mais uma acertada. Como nós podemos hoje constatar nos diversos depoimentos aqui que fizeram uso da palavra, o engenheiro agrônomo Carlos Roberto Costa, que muito dignificou essa região, muito dignificou a engenharia agronômica e que exerceu vários cargos importantes na vida pública, culminando como prefeito aqui da cidade de Iguatu, e que quis o destino tirá-lo de forma acidental, ainda no início da primeira metade do seu grande gestão como prefeito dessa cidade, há 20 anos atrás. Coincidentemente, esse ano, em novembro, faz 20 anos. E que hoje foi lembrado, como foi enaltecido pelos seus próprios colegas engenheiros agrônomos, a começar pelo presidente da Associação de Engenheiros Agrônomos do Estado do Ceará e vários outros que usaram da palavra, exatamente enaltecendo o homenageado, patrono dessa inspetoria a partir de hoje. Então, nos deixa satisfeito, porque nós acertamos no nome, mais uma vez, e perpetuando e deixando aí como exemplo para os atuais e futuros profissionais. Então, é uma noite de muito brilho e que causa emoção geral a seus colegas profissionais, familiares e, por extensão, eu também até fico emocionado, porque a gente sente nos depoimentos o quanto foi importante e que poderia ainda hoje estar colaborando para o desenvolvimento da engenharia agronômica e desenvolvimento do nosso estado. Muito obrigado, Dr. Vitor César, presidente do CREA Ceará. CREA Ceará protegendo a sociedade, valorizando o profissional.